Mas falando de uma maneira mais, né, industrial, porque quando a gente fala de alimento, né, do ponto de vista químico, existem dois leques, né? Existem a parte da fabricação do alimento, dos processos químicos envolvidos na fabricação do alimento, e existem os processos químicos que ocorrem no nosso organismo. Então, quando a gente pensa em fabricação, né, do alimento, o glúten tem a importância em relação à textura, né, que nós conhecemos aí, dos pães e tudo mais. Então, existe uma importância dele. Quando eu substituo por outra farinha, eu não consigo essa textura, tá? Existem algumas receitas hoje de pão sem glúten, mas não é simplesmente, né, substituir na mesma quantidade, né? Então, por exemplo, eu tenho uma receita que requer 2 xícaras de farinha, ou melhor, 100 gramas de farinha naquela receita, né, de farinha de trigo. Se eu substituir por 100 gramas de outra farinha, eu não vou ter as mesmas propriedades. E tem alguns pães que você precisa misturar quantidades diferentes de várias farinhas, enfim, né? É um outro processo, porque quimicamente, né, são diferentes. Então, o glúten tem um total papel, né, nessa textura que nós conhecemos hoje, né? Então, que alimentos que vão ter, pessoal? Os alimentos que contêm, né, basicamente farinha de trigo. A carne por si só não tem, mas se você for comprar, né, uma carne empanada ou aqueles nuggets, vai conter por conta, né, da farinha que tá presente ali, que foi necessária para empanar essa carne, tá? E assim por diante. Então é isso que a gente precisa, começar aí a observar, tá? Tapioca, arroz, isso não vai conter. São carboidratos que não estão presentes o glúten. E a nossa legislação, né, ela diz que o fabricante precisa indicar no rótulo se esse alimento contém ou não glúten. Então, essa também é uma estratégia, né, para vocês observarem, né, se vocês estão ou não consumindo um alimento com glúten. Então, em relação a essa pergunta, se a gente deve ou não consumir o glúten, eu vejo isso como algo muito relativo, né? Na minha opinião, tá? Eu considero muito a questão da gente consumir tudo com moderação, tá? Se te faz mal, se você não se sente bem, tudo bem, não consome. Se você não se sente mal, eu acho que é uma questão da gente consumir com moderação. Toda mudança drástica que a gente faz na nossa alimentação, ela não é duradoura, né? Então, acho que esse é o objetivo. Mas o que eu vejo hoje é um grande avanço, né, em relação à existência de alimentos, né, que não são tão tradicionais, porque existem pessoas que são intolerantes a glúten, que são intolerantes a lactose, que são intolerantes à proteína do leite. E essas pessoas hoje, né, graças a Deus, né, elas têm opções para se alimentar graças a esses avanços, né? Então, isso também é um ponto importante da gente começar a observar, né? Ter uma visão um pouco mais de resolver problemas. Então, quem trabalha aí na indústria de alimentos, né, como que a gente poderia fazer um pão que não tivesse glúten, né? E principalmente atender essas pessoas que realmente não podem consumir alimentos aí contendo o glúten, tá? Tudo bem, pessoal? Mais alguma pergunta, alguma colocação que vocês queiram fazer, né? Eu, particularmente, eu acho um tema muito interessante para a gente trazer para a sala de aula. Tem muita coisa de química que a gente discute aqui, né? A própria formação ali do glúten, quando a gente mistura a água, tudo isso envolve interações intermoleculares. E aí a gente fala de macronutrientes, né? O que que é uma proteína? O que que é um carboidrato, né? Tudo isso são conceitos que estão presentes aí no nosso cotidiano, né? É por isso glúten cola,
que antigamente as colas brancas, as tóxicas, utilizavam essa proteína para dar aderência e colar, né? O glúten tem sim, o Eberson, essa propriedade aí que parece uma colinha. Quando a gente faz essa mistura de farinha com água, vocês podem fazer em casa, pessoal. Pode fazer esse teste. Ele parece uma colinha, tá? Tem essa aderência, tá? Então, esse é o grande. Esse é um dos pontos, né? Que dentro dos aspectos nutricionais, né? Falam que o glúten, de certa forma, não é benéfico, tá? Para nossa saúde. E assim, tudo que de certa forma, né? Dificulta o nosso corpo de digerir, de trabalhar corretamente, pode afetar o nosso metabolismo, né? Então, consumir alimentos, né? Que são facilmente, que se digere facilmente, né? Que faz o nosso corpo trabalhar com mais facilidade, de certa forma vai contribuir melhor, né? Para o funcionamento do nosso organismo como um todo. E isso pode, refletir no emagrecimento. Existem pessoas que relatam que simplesmente tirar o glúten da alimentação, levou ao emagrecimento. E pode estar, assim, associado aos processos inflamatórios, como também pode estar associado à pessoa retirar o carboidrato. Então, por isso que a gente precisa tomar cuidado com as informações, né? O simples fato de você retirar o glúten, né? Mas você retirou alimentos com glúten, mas você consumiu outros carboidratos. Isso é um ponto, porque muitas vezes a pessoa simplesmente diminui a quantidade de carboidratos. Aí, né? Não é só o efeito do glúten. Aí também tem a questão dos carboidratos. Tá? Então tem muita coisa que a gente acaba discutindo, né, em tudo isso, mas é importante essas informações, né? Eu acho que as pessoas, elas são livres para fazer as suas escolhas alimentares, mas é importante que ela faça escolhas conscientes. E fazer escolha consciente, né, é a gente ter noção daquilo que nós estamos utilizando para nos alimentar, né? Então acho que esse é um ponto importante, né? A química do cotidiano, né? A química está em toda parte, né? Tudo é formado de matéria e energia, né? A química é a ciência que estuda a matéria. Então, é por isso que eu falo, tudo que a gente for analisar, né? Tudo que é constituído de matéria, a gente consegue dar uma explicação química, né? Para isso. E eu falo, quando a gente coloca um alimento, né, e aí vem as questões nutricionais, o alimento ele é extremamente complexo. Então, o resultado do processamento desse alimento é complexo, porque o alimento ele não tem só glúten, tem várias outras coisas na sua composição, né? Que a gente está olhando de uma certa forma para o glúten. Mas é importante, eu acho que o consumo com moderação. Eu acho que esse é o ponto chave, né, para que a gente tenha aí um estilo de vida, né, aí mais saudável, né? E isso vai refletir no funcionamento aí do nosso corpo como um todo.